seja muito bem-vinda. Você está no melhor canal de nutrição e saúde gastrointestinal do Brasil. Meu nome é Malu de Carvalho e o tema do vídeo de hoje é 5 passos para a desinflamação. Então, antes da gente começar o tema desse vídeo, eu quero que você faça os 4 passos que o YouTube pede para você fazer. Então, clica no inscrever-se aqui no canal, ative o sininho de notificações aqui em cima para ele te avisar quando tem vídeo novo. Curte o vídeo e comenta alguma coisa que você gostou desse vídeo, né? Assim você se torna mais relevante para a plataforma do YouTube e ele te prioriza, ok? Então vamos lá. Depois de você fazer tudo isso, a gente vai para o tema do nosso vídeo. 5 passos para a desinflamação. Passo número 1. Antes disso, eu não sei se você está participando da semana da dieta anti-inflamatória, mas se você está... E também se você está escutando crianças gritando no fundo, são as crianças do meu condomínio, ignore esse som de fundo, fica aqui comigo. Se você está participando da semana da dieta anti-inflamatória, talvez você esteja, talvez você tenha me conhecido por lá. A semana da dieta anti-inflamatória eu preparei como um passo a passo, né? Então eu preparei ela de uma forma com começo, um meio e um fim para trazer você até a desinflamação, certo? Nesse vídeo, eu quero condensar esses passos da semana da dieta anti-inflamatória. Para quem perdeu também algumas aulas, possa pelo menos pegar um pouquinho daquilo que foi a semana da dieta anti-inflamatória. E eu quero que você saiba que as inscrições do PD30 estão pertinho de abrir. Se você está vendo esse vídeo depois, mais ou menos, do dia 5, 6 de agosto de 2021, pode ser que as inscrições já estejam encerradas, mas também pode ser que elas estejam abertas. Então, o PD30, ele é um passo a passo para sua desinflamação. São 30 dias onde você tem mais de 36 aulas teóricas sobre como funciona o seu corpo, como é a inflamação, quais são as causas, quais são as estratégias para resolver. Só que muito mais que isso, o PD30 ele não é um curso. O PD30 ele é um programa de desinflamação. Então, durante 30 dias, você tem avaliações semanais, um encontro semanal comigo, né, toda semana. Você tem os grupos lá do WhatsApp com as alunas, onde eu estou presente todos os dias, né, orientando, direcionando. Você tem todos os bônus dentro do PD30, avaliações, né, e atividades semanais. Então, você não é um curso passivo onde você assiste aulas, mas sim é um programa ativo onde você busca a sua desinflamação e alcança em menos de 30 dias, que é o que 80% das nossas alunas conseguem. Dito isso, vamos para o tema do nosso vídeo, que é essa condensação da semana da dieta anti-inflamatória. Então, ponto número 1 é você saber o que é inflamação. Aqui no canal, a gente já tem um vídeo com esse tema, o que é inflamação. Então, partindo do princípio que você sabe que a inflamação é um sistema de defesa do seu corpo, existem alguns motivos para o seu corpo estar inflamando de forma crônica, ou seja, precisando se defender de forma crônica, né? Aquela inflamação que deveria ser aguda, ter uma hora para começar e uma hora para acabar, ela não está acontecendo e ela está acontecendo de forma crônica. E onde que isso pode estar? O que pode estar causando essa inflamação de forma crônica? Em primeiro lugar, o seu intestino está hiperpermeável. O que isso quer dizer, né? O nosso intestino ele é uma barreira, ele funciona como uma fortaleza para defender o nosso corpo da entrada de coisas que nos agridem, né? Então, por exemplo, de patógenos como vírus, como bactérias, como alguns alérgenos, né? Então, poeira, sujeira e até mesmo alimentos que o nosso corpo não aceita muito bem. Então, o nosso intestino tá ali para deixar para fora tudo aquilo que não presta e trazer para o lado de dentro, absorver os nutrientes, né? Então, proteínas, gorduras, carboidratos, vitaminas, minerais. Essa é a função do intestino, ele ser um filtro para só passar coisa boa e excretar na forma de fezes as coisas ruins. O problema é que quando a gente passa por algumas circunstâncias na vida, o nosso intestino ele pode ficar mais permeável, é como se esse filtro se rompesse. E aí, para dentro da sua corrente sanguínea, começam a passar coisas que o seu corpo não entende. E, na verdade, que ele entende que são agressões, que são ameaças, e ele ativa o sistema imunológico, né? Então, é como se ele colocasse policiais ali para tentar não deixar que
que os bandidos passem para dentro, tá? Nesse momento, o que que pode estar causando então esses sintomas? E aí, na semana da dieta anti-inflamatória, eu fui mostrando a cada dia uma causa, né? E como resolver. Então, o que que pode estar causando aí esses sintomas para você e o que que pode estar causando esse rompimento da sua barreira intestinal? O ponto número um é a disbiose, tá? Malu, o que que é disbiose? Também tem vídeo aqui no canal explicando, mas a disbiose, ela é uma disfunção das bactérias intestinais. O nosso intestino, ele é habitado por bilhões, trilhões de bactérias. Nós temos mais DNA de bactéria no nosso corpo do que DNA humano, porque a gente tem muito mais bactéria do que célula, e elas estão ali, em sua grande maioria, no nosso intestino, principalmente no intestino grosso, tá? Que a gente chama de cólon. Então, elas estão ali em grandes quantidades. E essas bactérias, elas fazem bem para nós, elas defendem o nosso corpo, elas produzem vitaminas, elas fazem absorção de outros tantos nutrientes necessários para o nosso corpo. Só que existem bactérias também que não são tão legais. Essas bactérias produzem toxinas que podem aumentar a permeabilidade da sua barreira. Então, a disbiose é como se crescesse muito aquelas bactérias ruins e aquelas bactérias boas fossem diminuindo, diminuindo, diminuindo. Só que essa disbiose, ela também tem causas e normalmente ela vem de uma má digestão e de uma má alimentação. Então, aquela alimentação moderna que a gente tem, né? Aquela alimentação ocidental, cheia de produto industrializado, cheia de corantes, cheia de conservantes, principalmente. O uso de medicações, o uso de anticoncepcionais, excesso de álcool, tabagismo, sedentarismo, falta de exposição à luz solar, tudo isso são causas de disbiose. Além do que, pode te causar também um processo de má digestão, onde você não tem ácido clorídrico suficiente para digerir aqueles alimentos, onde você não tem uma produção de enzimas suficientes para digerir os alimentos, e eles acabam chegando meio que inteiros ali no intestino, são fermentados por bactérias, né? Ao invés de serem absorvidos e você aproveitar os nutrientes, não, eles vão sendo apodrecidos ali por aquelas bactérias. Então, tudo isso pode estar aumentando a permeabilidade da sua barreira intestinal. Então, o primeiro ponto é esse: corrigir a disbiose. Malu, como? Através de uma boa alimentação, através de uma alimentação de comida de verdade, que tenha frutas, verduras, legumes, até mesmo carnes, tá? Tudo aquilo que você compra na feira, tudo aquilo que você compra no supermercado. Agora, pacotes de biscoito, pacotes de bolacha, pacote de bolinho, pacote de pãozinho, pacote. Não são interessantes para a sua saúde, isso não alimenta suas boas bactérias. Os conservantes, os corantes, os amaciantes, os aromatizantes, tudo isso prejudica essa composição da sua microbiota intestinal. Vocês estão ouvindo? As crianças brincando, ignore o som. Então, a gente tem esse processo acontecendo por conta da má alimentação, esse processo de disbiose e também esse processo de má digestão. Então, corrija esse ponto melhorando a sua alimentação. Outro ponto interessante também são os chás. O chá de gengibre, por exemplo, ele é rico em gingerol. E esse gingerol, ele é uma substância capaz de modular essas boas bactérias, capaz de modular a microbiota intestinal. Então, ele corrige um pouco daquelas bactérias ruins e ele estimula o crescimento de boas bactérias. Outra ideia legal aqui é o ômega 3, né? O ômega 3, ele é responsável por desinflamar o intestino e também, quando as bactérias vão metabolizar esse ômega 3, elas produzem mucina, que é uma substância que protege a sua barreira intestinal. Então, aqui a gente tem o ponto número 1. Corrigir a sua disbiose. O segundo ponto que é interessante da gente conversar aqui é que se você já tem uma barreira intestinal rompida, é interessante que você utilize estratégias para conseguir recompor essa barreira intestinal. E que estratégias são essas, né? Nós temos um aminoácido chamado glutamina, que é o aminoácido que o nosso corpo mais produz. Só que em situações de estresse, por exemplo, como a disbiose, esse aminoácido, ele não tá, o seu corpo não está dando conta de produzir. E talvez a suplementação de glutamina seja importante para você, porque os seus enterócitos, as células do seu intestino, se alimentam de glutamina, né? Elas são mantidas por glutamina. Então é interessante.
O próprio colágeno, que eu falo assim, olha, colágeno não serve para a pele, colágeno não serve para as articulações, colágeno serve para o intestino, porque a sua barreira intestinal ela é composta dos enterócitos, mas também de uniões, né, que chamam tight junctions, é o que gruda um enterócito no outro. E essas tight junctions precisam justamente do colágeno para se manterem íntegras. Outro ponto interessante aqui, mais uma vez, é o ômega 3 para a produção de mucina e também, gente, dos prebióticos. Mas desses prebióticos, Malu, o que é prebiótico? É o alimento que alimenta a boa bactéria, tá? É o alimento que alimenta o probiótico. E aí, dentre esses alimentos, os mais interessantes são aqueles que contêm amido resistente, tá? Porque eles fermentam menos. E as suas bactérias conseguem produzir uma substância chamada butirato, que também é anti-inflamatório e que também recompõe a barreira intestinal, tá? Dentre todos esses também, a gente tem o farelo de aveia, que é rico em beta-glucana, e essa beta-glucana também tem a responsabilidade de repor a sua barreira, ok? Então a gente já falou o ponto 1, o ponto 2, o ponto 3 é o estresse. A gente sabe que o estresse ele não é só psicológico, mas ele pode ser um estresse físico, por exemplo, exercícios extenuantes ou um acidente que você sofreu, um estresse químico, né, por conta de todos esses aditivos alimentares ou até mesmo o ar poluído, uma água contaminada, um agrotóxico, né? Existe também o estresse biológico que vem próprio da desbiose ou até por alguma infecção por outras bactérias ou por algum vírus, né? Então a gente tem tipos de estresses diferentes. E é importante que você descubra quais estresses você está passando e corrija esses estresses, tá? Se for um estresse psicológico, procurar uma atividade física, procurar um psicólogo, procurar um yoga, uma meditação, é bem interessante. Outro ponto é, se o seu estresse é físico, entender se você pode diminuir esse estresse físico de alguma forma, né? Outro ponto, seu estresse é químico, eliminar aquilo que você está ingerindo e está te envenenando. Se o seu estresse é biológico, corrigir a sua desbiose ou a sua infecção, né, por alguma bactéria ou vírus ou fungo ou alguma coisa. Esse é o nosso ponto 3. O ponto 4 é o ciclo circadiano, mulherada. Seguinte, nós temos um ciclo de 24 horas, né? E esse ciclo de 24 horas, ele controla todos os nossos hormônios, ele controla todas as nossas bactérias intestinais. Cada célula nossa possui genes chamados clock circadian. Esses genes, eles são responsáveis por receber luz, serem ativados e mandar os comandos para o nosso corpo. Então, é importante que você aprenda a manter o seu ciclo circadiano organizado. Qual que é a melhor forma de fazer isso? Você acordando junto com a luz do sol e indo pelo menos se acomodar para dormir conforme o sol se põe. A gente precisa respeitar o ciclo de luz e sombra para que o nosso corpo também entre nos eixos, tá? E se você fala para mim, Malu, não consigo, eu sou uma pessoa muito noturna, eu te digo, não, você não é uma pessoa noturna, você é uma pessoa mal adaptada. É importante que você tenha disciplina para regular o seu ciclo circadiano. O ponto número 4, número 4? Falei? O desbiose, leaky gut, que é a permeabilidade intestinal, estresse, ciclo circadiano. Ponto número 5, já é o último ponto nosso aqui. Ponto número 5 é o jejum. Hoje em dia, o nosso corpo, ele foi preparado, estruturado para ter períodos de jejum, né? Afinal, hoje em dia a gente tem como pedir um alimento, a gente tem um aporte de alimento, a gente tem uma geladeira onde consegue estocar alimentos. Hoje em dia a gente tem agricultura, pecuária, então dificilmente há uma falta de alimento, uma restrição de alimento, né? Só que o nosso corpo ele não foi desenvolvido, ele não foi evoluído na atualidade, né? A gente vem ao longo de milhares de anos evoluindo o nosso sistema. E o nosso corpo não foi preparado para estar ingerindo comida o tempo todo. Você não é um pato de fazer fragar. Né? Você não é um animal que está sendo entupido de comida para ser abatido. Você é um ser humano. E antes você precisava caçar, colher, se esforçar para conseguir alcançar o seu alimento, né? E isso ainda era raro, às vezes você nem conseguia tanto alimento assim. Só que hoje em dia basta você pegar, mandar uma mensagem para um delivery e chega na sua casa. Você não precisa nem sair da sua casa. E normalmente são alimentos muito calóricos,
são alimentos de baixa quantidade, de baixa densidade nutricional, né? Então, o que que é interessante aqui? Você entender que o seu corpo ele foi programado, projetado para passar por períodos de jejum, para que seu intestino ele tenha um descanso, tá? Então, o que que eu quero te dizer com isso? Você não precisa fazer jejuns muito prolongados. Para isso, você precisa de uma adaptação, e eu posso até trazer um vídeo depois sobre isso aqui, sobre uma adaptação para o jejum, mas é necessário que você dê descansos para o seu corpo. Essa história de comer de 3 em 3 horas, isso aí já caiu há muito tempo. Isso está errado. O seu corpo precisa de períodos de jejum, principalmente período de jejum noturno. Então, se você fez a sua última refeição às 8 da noite, o ideal seria fazer a sua próxima refeição a partir das 8 da manhã. 12 horas de jejum noturno. Só que nem isso a maioria das pessoas não consegue fazer. Então é importante que você vá caminhando para uma adaptação a ponto de pelo menos dar um descanso para o seu intestino de 12 horas, para que os seus enterócitos possam ser renovados, para que a sua barreira intestinal seja preservada. O processo de digestão e absorção de nutrientes é muito desgastante para o organismo, né? Além de produzir muitos metabólitos que depois o seu corpo ainda precisa detoxificar. Então, gasta-se muita energia, muito nutriente para fazer isso. Precisa haver um tempo de recuperação. Então, mais uma vez, eu quero te pedir, se você gostou desse vídeo, para você fazer os quatro passos. Você se inscrever aqui no canal, você clicar no sininho, você comentar algo, dar um like aqui no vídeo. Eu te espero até o próximo vídeo. Um beijo, até mais!